O inverno está se aproximando. E você já sabe o que será tendência em roupas e acessórios? Se você ainda não sabe, não se preocupe, porque o programa Glamour mostra tudinho pra você. Os maxi colares também são um must da temporada. São elegantes, sofisticados e diferentes, adequado para roupas de cores neutras. Existem de muitos estilos, barrocos, com brilhantes ou pedrarias. Se você não gosta muito, pode optar por colares finos e longos, com algum adorno, que também é tendência. Junto aos colares, as pulseiras que mais se destacam para este inverno são os braceletes largos e adornados com peças metálicas, spikes e pedrarias. Vai ser difícil não encontrar um que se adapte ao seu estilo. Os brincos que são tendência são longos, com um toque vintage. Ficam geniais com um coque. Independente do seu estilo, um acessório sempre cai bem. E nada melhor do que conversarmos com alguém que entende desse assunto. Estou me referindo a Tânia Peserico. Tânia Peserico, acessórios, que inclusive é patrocinadora do programa Glamour e que está expondo suas peças aqui em Chapecó, na loja Madre Santa. Tânia, prazer revê-la. Está com as suas peças lindíssimas aqui em Chapecó também, porque há poucos dias nós do programa Glamour fomos até Xaxim e fizemos a cobertura do teu lançamento lá. E agora estás em Chapecó. Para quem ainda não conhece a Tânia Peserico, Tânia, nos fale um pouquinho mais de como são suas peças. Boa tarde, Thaís. Bom, minhas peças, eu trabalho com muita peça exclusiva, né? São peças bastante bonitas, diferentes, né? Com materiais também bem atuais, maxi colares e maxi brincos. Tânia, se tratando de acessórios, o que será a tendência para este inverno? Olha, o inverno está bem criativo, bastante colorido também, mas couro, bastante madeira, muita etnia, muito bonitos os peças. No caso dessa aqui que eu quero mostrar, essa peça é couro com um pouco do clássico, que seria a pérola, que é super atemporal, e a mistura do couro, o couro no dourado, o couro no preto, o couro no marrom. Então, super bonitas as peças, diferentes as cores. Tá? Aí, bastante couro, temos a madeira também, que é a madeira bastante usada agora. São peças mais leves, são grandes, mas são leves, que fica bem em qualquer look também. E são peças que você pode usar no dia a dia, à noite, né? Dependendo da ocasião, dependendo da roupa que você colocava, seja com acessório, tá perfeita. Tânia, nos fala um pouquinho da importância do acessório na finalização de um look. Eu, particularmente, acho que o acessório é tudo num look, né? Você pode colocar uma camiseta, uma calça jeans, jogou um acessório legal, um acessório bonito, você tá super bem vestida para uma balada, para um restaurante, né? Para uma ocasião mais formal. É tudo. Tânia, para quem ainda não te conhece e quer adquirir tuas peças, como faz? Olha, eu digo que eu faço um tipo de personal, no caso, né? Pode me chamar, me ligando. Eu tenho o telefone 8812-8442 e eu posso ir até a casa, né? Como só me chamar que a gente vai a qualquer horário. E também aqui na Madre Santa. Sim, aqui na Madre Santa muitas vezes a gente faz também os eventos, também me acham aqui. E qualquer coisa, se quiserem as peças também aqui, as meninas sempre têm alguma coisa minha aqui também. Tânia, gostaria que você falasse um pouquinho dessas peças que eu estou usando hoje com o meu look, esse bracelete, anel, e inclusive essa peça super diferenciada, esse colar. O tassel está muito usado hoje, né? Tanto em brinco quanto em colares, é uma peça bem diferenciada. Uma coisa, você pode ver como ficou bonito no teu look, ficou da leveza na peça. E é uma peça que pode ser utilizada no inverno por ser longa, também facilita, né?
Com certeza, em cima de blusão ou de uma camisa mais fechada, você pode jogar. As peças longas estão muito em alta também esse inverno. O que é moda e o que é tendência, o programa Glamour mostra para você. E hoje viemos conferir o lançamento da coleção Outono-Inverno da Madre Santa. Ao meu lado, as proprietárias da loja, Verônica e Nádia, nos falam um pouquinho do que será tendência nessa próxima estação. Gurias, felizes com o lançamento da nova coleção? Sim, muito. Procuramos trazer tudo e buscar o que é tendência, o que está na moda, com muito carinho, sabe, pensando em cada cliente, em agradar o máximo possível elas. E o que que as clientes podem esperar de tão especial assim para este inverno, que é a estação mais charmosa do ano? Com certeza pode conferir peças lindas, exclusivas, marcas conceituadas que já temos aqui na cidade e, assim, looks que vai fazer produções maravilhosas. Então, o diferencial da Madre Santa é o nosso ambiente, né? Ambiente aconchegante e tal, que a gente procura trazer as peças não somente de São Paulo, em outros centros de moda, como Minas Gerais, Rio de Janeiro. Essa estação, as cores que vão estar em tendência vão ser os tons de limão, os tons de vinho, animal print, que vão estar em bastante evidência, tanto em peças com uma peça só, como você pode combinar duas peças fazendo um conjunto. Verônica, são tantas opções, tantas estampas, vem a moda do conjuntinho. Como fazer para acertar no look e não tornar esse look tão pesado? Olha, uma dica que vale em qualquer estação é saber harmonizar as estampas com as cores, né, em primeiro. E assim, o nosso inverno está bombando porque você pode usar cores, estampa, animal print, sabendo, fazendo essa combinação que você vai ter um look diferente, você vai estar muito bem vestida e vai estar na moda. Olha, esse é um look clássico, um vestido que está no azul turquesa e tem o animal print, tem a estampa de renda, tem o barroco que está super em alta e aqui ficou uma combinação perfeita para uma ocasião que tu queres usar. Mas despojado ou mais social, você vai estar muito bem vestido e na moda. O programa Glamour vai para um rápido intervalo e na sequência você continua assistindo dicas de moda da Madre Santa e também diretamente da Spazio Bolis Home Guard, todo o luxo e glamour que essa loja oferece.